O prazo para a entrega da declaração do Imposto de Renda 2023 acabou no dia 31 de maio e quem investe em previdência privada teve um benefício fiscal de até 12%. Perdeu essa oportunidade? Então vou te explicar como garantir essa dedução do Imposto de Renda na sua próxima declaração. Para começar, a Previdência Privada é uma aplicação voltada para o médio e longo prazo, indicada para qualquer tipo de investidor, do mais conservador até o mais arrojado, porque pode ter aplicações em renda fixa, renda variável, entre outras. Além disso, ela não funciona só para aposentadoria, mas também como uma reserva financeira para diversos objetivos de vida. Os planos de Previdência Privada têm duas modalidades, VGBL e PGBL. O VGBL é indicado para quem faz a declaração simplificada do Imposto de Renda. Já o PGBL é para quem faz a declaração completa e é essa modalidade que permite uma dedução de até 12% da renda bruta tributável. Vamos a um exemplo. Se você receber R$100 mil em rendimentos tributáveis durante o ano de 2023, poderá investir até 12% deste valor em um PGBL, ou seja, R$12 mil, e abater este valor da sua base de cálculo do Imposto de Renda. Assim, o imposto de renda devido será calculado em cima de um valor reduzido, de R$ 88 mil no caso deste exemplo, e o imposto de renda a ser recolhido será menor. Vale lembrar que no caso do PGBL, você pagará o imposto somente no momento do resgate e sobre o montante geral, não apenas na rentabilidade. Além do benefício fiscal no imposto de renda e de funcionar como uma reserva financeira, a Previdência Privada tem mais uma série de benefícios, como não entrar no inventário, poder ter contribuições mensais ou aporte único e não possuir come-cotas. E aqui no BTG Pactual temos planos acessíveis com opções para todos os bolsos. Quer aprender mais? Acesse o Guia Definitivo da Previdência Privada. O link está aqui na descrição do vídeo. Até mais!